uma estreia de uma peça de teatro, um início de uma novela, uma série, um filme, eu ainda fico sempre com borboletas na barriga. Gosto de sentir esta adrenalina, gosto de sentir que ainda tenho tudo ainda por fazer, por experimentar, por viver, mas ainda quero fazer mais, muito mais.